Quero você como as águas precisam do mar. For the US rights to that song, I can offer you $1,000. $1,000. Vou dizer qual o grande problema da bossa nova, na minha opinião. Tinha que pegar essa música aí e dar um uá. Quer saber? Vamos pra Nova York na marra. É na merda que a gente cresce. Joaquim, meu amor, seu momento é esse. Tá pegando comida e no lixo ao mesmo tempo? Ah, o lixo aqui é rico. Tem que ligar pro Victor, viu? O que você tá falando é qual? Aquele que comeu o seu chibiu? Tem notícia boa. Fechamos com o Jazz Club. Copacabana, princesinha do mar. Estava preocupado com você, cara. Onde é que você tava? Em Eva. Verás quanta coisa ocultei. It's already registered in my name. Mas a letra é nossa. U.S. Immigration, may I see your passport, please? Sabe que esse sonho de ganhar a América pode virar um pesadelo? Me tira do seu caminho. Por isso somente pra mim vai ser bem melhor saber que me... Preciso viver isso. Apaixonado, porra. Se você disser que eu desafio o amor, saiba que isso em mim provoca imensa dor. Só privilegiados têm ouvido igual ao seu. Eu posso apenas o que Deus me deu. Que eu vou embora? Me deu. Se você insiste em classificar.